Então, gente, hoje eu vou mostrar aqui no vídeo como fazer pra você, tipo assim, quer que uma pessoa entre no seu grupo, mas você não quer ficar indo toda hora lá e colocando e tal. Você vai ver. Se ela quiser entrar, ela entra. Vem aqui no grupo e aperta nesses 3 pontinhos aqui. Vocês vêm nos dados do grupo. Aí, depois, vocês vêm aqui em adicionar participante. Aí, você coloca aqui, convidar para o grupo. Você enviar link pelo WhatsApp. Depois, você aperta aqui, quem quiser entrar no grupo, entre. E aí, você clica, por exemplo, ela... E vai, entendeu? Feito isso, vocês apertam essa setinha aqui de apertou e enviou as mensagens. Depois, aí se elas quiserem entrar, aí se elas quiserem entrar, elas entram. Coisa legal, e se você quiser entrar, meu número de telefone vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? E só falando, você primeiro, você não pode chegar falando oi, senão eu vou desreconhecer e começar a xingar. Então você coloca lá, vindo do YouTube, tá? Qualquer coisa. Então, isso aí. Então é isso, gente. Eu também, o último vídeo que eu postei, eu vou deixar aqui nos cards, que é... que é truques escondidos no WhatsApp, sabe? Pra mudar a letra, pra colocar... e essas coisas. Então, beijo.